Le fai quindi ai per? Olha o todo aí tu vinho. Fresca, água fresquinha do rio. Bora, anda, bora. Anda, bora, pá, bora, estou aqui sozinho. Olha, eu não sei não. O que é que eu vou pegar de mim? Vai ter que ir? Quando eles chegavam ao fundo, ali a doutora via a cabeça ali. Se calhar do outro. Não, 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 não